Bom dia, meus irmãos. A graça, a paz de Jesus a todos. Sejam muito bem-vindos, vocês que nos acompanham nessa manhã desse domingo. Quero cumprimentar vocês com a graça e a paz do Senhor. Eu quero convidar você que nos acompanha a começar esse domingo orando. Orando a Deus, colocando o seu coração e a sua mente diante do Senhor. Você provavelmente aí está na sua casa. Nesse nosso tempo de quarentena, a gente não está reunido no templo, né? A gente normalmente fica mais à vontade, você deve estar aí no seu sofá, na sua cama. A gente fica um pouquinho mais relaxado. Mas a gente não pode esquecer que esse é um tempo que nós dedicamos ao Senhor. Embora a gente esteja mais à vontade, a nossa mente tem que estar voltada ao Senhor. E o que eu queria te convidar agora, nesse momento, é você orar junto comigo. E colocar o seu coração nesse momento diante de Deus. É pedir ao Senhor que toda a sua concentração, toda a sua mente seja voltada para Ele. Que esse tempo aqui que você vai estar participando desse momento esteja totalmente dedicado a Jesus. Se você estiver na sua casa, eu quero convidar você a fechar seu olho, se concentrar nesse momento e orar junto comigo. Senhor Deus Todo-Poderoso, obrigado, Deus. Obrigado mais uma vez, porque o Senhor nos permite, através da internet, estarmos reunidos como igreja, como corpo de Cristo, para ter esses momentos de estudo da Tua Palavra, momentos de oração juntos, Pai, momentos de consagração ao Senhor, Pai. E, através desse, possamos adorar o Senhor. Podemos contemplar o Senhor e podemos crescer em Ti, Pai. Nós queremos pedir a Ti, Pai, que o Senhor nos dê o discernimento necessário, Deus, e que nós possamos estar concentrados para que nessa live, nesse culto online que nós vamos ter, Pai, nós tenhamos nosso coração e nossa mente totalmente dedicados ao Senhor, Pai. É o que nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Bom dia, irmãos. Bom dia, meus amigos. Graça e paz. Mais uma manhã que nós estamos aqui para cultuar ao Senhor, para adorar ao Senhor. Nesse momento de quarentena, nós aqui continuamos com os nossos louvores da quarentena. Também agradeço aos músicos da nossa igreja, todos aqueles que têm participado das gravações das músicas. Os irmãos às vezes não têm a total dimensão da tarefa que é produzir os hinos, as músicas que nós cantamos aqui. Então, minha gratidão, meu agradecimento aos irmãos músicos. Existem pessoas que editam, existem aqueles que preparam os arranjos, as bases para os outros gravarem. Tem aqueles que gravam a voz, tem aqueles que gravam os instrumentos, enfim, existe uma tarefa que é feita separada, né? Cada um na sua casa, e no final a gente junta tudo e essa cola não é tão simples de fazer acontecer. Então, meu louvor a Deus, minha gratidão a todos os músicos que têm se envolvido com o ministério. Ainda assim, nesse período que a gente não pode se reunir para tocar, é bem diferente, é algo bastante novo. Mas nós fazemos isso com alegria, nós fazemos isso com o coração grato ao Senhor pela nossa saúde, por tudo aquilo que o Senhor tem nos dado, pelos nossos talentos que o Senhor tem colocado à nossa disposição e nós estamos devolvendo ao Senhor. Então, hoje nós vamos cantar a música Vim para Adorar-te, que seja esse o nosso desejo hoje, separar esse pequeno momento do culto para adorar ao Senhor. E você pode acompanhar a letra, você pode cantar aí na sua casa também. Vim para Adorar-te. Vieste à terra pra
tua beleza me leva a adorar-te. Quero contigo viver. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus, és totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Eterno Rei, exaltado nas alturas, glorioso nos céus, humilde vieste até aqui, criaste por amor o pobre se fez. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus, és totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Eu nunca saberei o preço dos meus pecados lá na cruz. Eu nunca saberei o preço dos meus pecados lá na cruz. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus, és totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Bom dia, meus queridos irmãos. Esse é o momento que nós reservamos para estar falando com o nosso Deus, colocando diante dele, né, os nossos agradecimentos, os nossos pedidos, porque só ele é que pode de fato nos auxiliar, nos ajudar. É Ele que está conosco todos os dias, caminhando e nos auxiliando em tudo que precisamos, né? Então, esse é um momento muito importante que nós colocamos diante do Senhor, os nossos agradecimentos e os nossos pedidos. Vamos orar ao Senhor? Feche seus olhos. Muito obrigado, Pai, por mais essa manhã. Muito obrigado pelo Teu cuidado em nossas vidas. Muito obrigado porque o Senhor é bom em todo o tempo. Nós podemos sentir nesta manhã o Teu cuidado, sentir a Tua presença, saber que o Senhor está conosco todos os dias das nossas vidas e queremos render ao Senhor todo louvor e toda adoração nesta manhã, porque o Senhor é digno. O Senhor tem sustentado nossas famílias, o Senhor tem cuidado de cada um de nós. O Senhor tem zelado pelo mundo e o Senhor está, ó Deus, cuidando de cada um de acordo com a Tua vontade, de acordo com o Teu querer. O Senhor é um Deus grande e conhecer o Senhor é um grande privilégio, Pai. Por isso, nesta manhã, queremos Te render louvor e adoração, louvando ao Senhor pela natureza criada que revela, ó Deus, a dimensão um pouco daquilo que o Senhor é, do Teu poder, da Tua criatividade, da Tua grandeza. Muito obrigado, ó Pai, porque os céus manifestam quem de fato o Senhor é. O Senhor se revela a nós através das coisas criadas. E o Senhor também se revela a nós através da Tua palavra, que nos ensina o caminho que nós devemos seguir,
que nos orienta, que não permite, ó Deus, que cada um de nós fiquemos no escuro, mas ela é lâmpada para os nossos pés e ela nos direciona no caminho que nós devemos andar. Muito obrigado pela tua palavra, ó Deus, revelada a nós. Muito obrigado, ó Deus, por Cristo Jesus, nosso Senhor, que, como cantamos nesta manhã, veio até nós, pagou o preço do nosso pecado, e hoje nós podemos ter esperança e vida em abundância. Muito obrigado, Senhor, pela tua presença entre nós, e queremos, diante do Senhor, começar agradecendo, louvando ao Senhor, primeiramente por aquilo que o Senhor é, por aquilo que o Senhor se manifestou a nós, nas coisas criadas, na tua palavra. Muito obrigado, Senhor, porque o Senhor se importa com cada um de nós e o Senhor desejou ter um relacionamento com cada um de nós. Também queremos colocar diante do Senhor em agradecimento nossas famílias. Queremos te agradecer porque o Senhor, de uma maneira tão especial, tem cuidado de cada família, Senhor, da nossa igreja, e nós queremos te louvar por isso. Fato é também, Senhor, que temos pedidos a fazer. Queremos colocar diante do Senhor esse momento em que vivemos, não porque não está já diante do Senhor, mas porque somos frágeis, somos pequenos, não temos a dimensão da história em nossas mãos, mas o Senhor, que é um Deus perfeito, sabe de todas as coisas, tem esse momento em tuas mãos e queremos, ó Deus, entregar diante do Senhor as nossas fragilidades como ser humano. Pedimos, Senhor, que venha nesse momento aquietar os nossos corações frente ao que estamos passando, venha acalmar, Senhor, a nossa alma, para que venhamos, Senhor, descansar na convicção de que o Senhor está cuidando de todas as coisas, Pai. Queremos interceder também por aqueles que estão à frente desse momento tão delicado em que vivemos, pessoas da saúde, da segurança, também, ó Deus, pessoas que tiveram que voltar a trabalhar. Pedimos tua graça, Senhor, pedimos tua proteção, o teu auxílio sobre cada uma dessas pessoas, Senhor. Sabemos que o Senhor está cuidando, porque vemos o agir do Senhor em nossas vidas, Pai. Também queremos interceder por pessoas que são acometidas também, Senhor, dessa doença. Pedimos a Deus pelo Ronaldo Lidório, pela sua esposa, tão queridos no meio cristão. Que a tua misericórdia, Senhor, alcance aqueles corações e fortaleça de tal maneira que esse momento seja um momento, ó Deus, que eles experimentem ainda mais da presença e do cuidado do Senhor na vida deles. Também pedimos, ó Deus, por uma amiga da mãe do Rodrigo, Jaqueline, que o Senhor esteja cuidando, esteja ali auxiliando os médicos, o próprio corpo dela para reagir frente à doença. Ó Pai, muitos doentes, Senhor, mas pedimos tua misericórdia, tua graça sobre cada um, ó Deus, que tem estado, ó Deus, com o Covid, e que o Senhor, ó Deus, em cada família esteja auxiliando, dando a direção do que fazer, e com a tua mão, ó Deus, de graça, tocando em cada vida também, Pai. Colocamos, ó Deus, diante do Senhor o nosso mundo, porque sabemos que o Senhor tem um plano, ó Deus, a se concretizar. Pedimos, ó Pai, que o Senhor nos ajude a esperar pacientemente aquilo que o Senhor está fazendo na história. O Senhor tem a história nas tuas mãos e o Senhor está trabalhando, ó Deus, mesmo que a nossa fragilidade veja, ó Deus, só aquilo que os nossos olhos estão enxergando, mas o Senhor vê toda a história, do começo, do meio e o fim. E por isso nós podemos descansar nesse Deus que é perfeito. Muito obrigado, Deus, porque temos a tua presença que nos consola, que nos conforta, que nos auxilia, que nos dá força para prosseguir. E o Senhor nos dá a promessa de que sempre estaria conosco todos os dias das nossas vidas. Obrigado, Senhor, por essa certeza de que o Senhor está conosco. No nome do Senhor, nós oramos, agradecemos e entregamos esse culto a ti, como adoração, como louvor. E como a expressão, ó Deus, de um coração grato por tudo aquilo que o Senhor é e por tudo aquilo que o Senhor tem feito. Louvado seja o teu nome,
No nome do Senhor Jesus que nós oramos. Amém. Senhor. Por isso, pegue a sua Bíblia, se você ainda não pegou, papel e caneta na mão, para você poder anotar lições que a palavra venha falar ao seu coração, e vamos juntos nessa caminhada, até porque esses dias são dias de grandes exigências para o nosso caráter, para o nosso humor, para o nosso relacionamento familiar e para todas as áreas da vida, não é verdade? Eu tenho visto algumas pessoas, conversado com alguns irmãos, assistido os jornais, e é interessante que algumas pessoas já estão ficando ansiosas para terminar essa quarentena, né? Alguns preocupados com a economia, alguns preocupados com a saúde, mas de modo geral, sinto o pessoal um pouco cansado, mas eu quero que você não desanime, eu quero que você esteja junto comigo, meditando na palavra do Senhor. E nessa época complicada, não perca a cabeça, mas tenha a santa paciência. Essa é a temática dessa manhã. Nós vamos meditar na carta de Tiago, capítulo 5, versículo 7 a 12. Então, nessa época difícil, não perca a cabeça, mas tenha santa paciência, meus irmãos. Vamos olhar, então, para esse texto importante, Tiago, capítulo 5, versículo 7 a 12. Por que vamos falar sobre isso? Porque é interessante, o noticiário tem mostrado o agravamento de algumas situações que são muito tristes. Por exemplo, foi dito no portal R7 que a violência contra vulneráveis cresce durante a pandemia de Covid-19. Por que isso? Porque as pessoas estão convivendo mais nos seus lares. O portal G1 colocou: casos de violência contra a mulher aumentam 30% durante a quarentena em São Paulo, diz o Ministério Público. Pergunta que nós queremos responder nessa manhã é: será que nós estamos perdendo a paciência, meus irmãos? O relacionamento que nós desenvolvemos juntos em casa, esse tempo que era para ser bênção, está sendo um tempo de exigências profundas do nosso caráter. Claro que nós estamos falando de circunstâncias que são normais ou que são esperadas de um público que não teme ao Senhor. Mas, infelizmente, nós não podemos garantir que crentes também venham falhar dentro de casa. Se não de forma extrema, com violência doméstica, mas rispidez nas palavras, nas posturas, nas atitudes. E isso não é bom para nossa fé. Um poeta italiano, talvez um dos poetas mais importantes da Itália, certa vez disse isso sobre a paciência. Ele disse o seguinte: a paciência é a mais heróica das virtudes, justamente por não ter nenhuma aparência heróica. Giacomo Leopardi, que viveu no século XVIII e XIX, ele disse essa frase, e muitas vezes nós não damos o devido valor para a paciência, mas a paciência, ela é fundamental para a vida cristã. Por isso, nessa manhã, eu quero te ajudar a pensar um pouquinho sobre como ter a santa paciência, a paciência que vem de Deus, a paciência que vem da palavra do Senhor. Então, como ter a santa paciência em tempos de grande exigência? Vamos, então, olhar para Tiago, capítulo 5, versículo 7 a versículo 12. Então, abra sua Bíblia comigo. Vamos descobrir nessa manhã que a paciência, ela é uma virtude exigida na vida cristã. Ela é necessária para que você desenvolva a vida que Deus tem dado para você. Então, Tiago, capítulo 5, versículo 7 a 12, está inserido num contexto de sofrimento. A carta foi escrita para irmãos nossos, judeus de origem, que foram dispersos por causa da perseguição. Essa, na verdade, é a primeira carta do Novo Testamento.
Quando você abre a Bíblia no Novo Testamento e vê Mateus, o Evangelho, como o primeiro livro do Novo Testamento, é porque isso foi uma sequência criada pelos organizadores das Escrituras. Mas em termos de data, o primeiro livro escrito do Novo Testamento, cerca de 44, 45 depois de Cristo, foi a carta de Tiago. E Tiago é o meio-irmão do Senhor Jesus, filho natural de José e Maria. Tiago, no começo da sua vida, não creu em Jesus Cristo, seu irmão, como de fato filho de Deus, o Salvador. Mas ele veio a ser impactado pela sua vida e veio a se converter mais no futuro. E depois de se converter, ele refletiu muito na vida do seu irmão terreno, mas que era o Deus, que é o Deus Todo-Poderoso, e ele foi extremamente influenciado por aquele sermão que Jesus Cristo pregou, muito famoso, e que está registrado no livro de Mateus e Lucas, conhecido como o Sermão do Monte. E você, quando lê a carta de Tiago, você vê os ensinamentos que Jesus Cristo trouxe naquele sermão, reproduzido, repetido em outras palavras ou nas próprias palavras de Tiago na sua carta aqui. E nós vamos ver também um pouquinho disso acontecendo nesse texto aqui. E Tiago escreve ajudar os irmãos judeus que estavam fora da sua terra por conta da perseguição desde aquela época, né? Os cristãos já sofriam por causa do nome de Jesus, e entre eles havia alguns problemas de relacionamento. Havia judeus ricos e havia judeus pobres. Os judeus ricos estavam sendo mesquinhos com seus irmãos pobres, e eles estavam sendo injustos na sua postura. Se você quiser saber mais, basta você ler a carta, e especialmente os versículos 1 a 6 do capítulo 5, que é o contexto do que nós vamos meditar nessa manhã. Por causa dessa postura de injustiça, os judeus ricos, irmãos, estavam retendo parte do salário daqueles outros irmãos por amor ao dinheiro, e veja que o amor ao dinheiro é a raiz de todos os males. Esses irmãos estavam sofrendo, passando necessidades, passando dificuldades. Ou seja, era um momento de sofrimento também. E dentro desse momento de sofrimento, Tiago, ele traz uma pregação escrita, porque a carta dele é uma pregação escrita, são vários sermões escritos, como se Tiago estivesse pregando diretamente para os irmãos ali de forma escrita. E ele nos traz algumas lições importantes. Essa do versículo 7 ao versículo 12, é justamente a orientação que Tiago traz para que os irmãos, diante de uma situação de sofrimento, que eu já expliquei para vocês aqui qual era a situação específica, deveriam ter paciência. A paciência é uma virtude, e ela é uma virtude que é necessária para o crente, para aquele que quer agradar ao Senhor, para aquele que quer ter uma vida cristã madura, para aquele que quer crescer na fé. Não é uma opção, é uma exigência. E nós devemos praticar a paciência numa época como a que estamos vivendo. Só que não é fácil. Nós somos pecadores, nós temos as nossas limitações, nas nossas fraquezas. E é por isso que precisamos do poder, da graça de Jesus para lidarmos com momentos onde a nossa paciência será exigida. Por isso, não perca a cabeça, mas tenha santa paciência. Então, vamos aprender no texto aqui. O que é que nós aprendemos no texto aqui? Em primeiro lugar, no sofrimento, a paciência, ela é necessária. Você já viu isso aqui. Olha só os versículos 7 a 9, que nós aprendemos o seguinte. Portanto, então, Tiago, ao dizer essa palavra, ele está nos remetendo ao contexto anterior, que eu já falei aqui, que era o problema dos irmãos judeus ricos oprimindo os irmãos judeus pobres. Tá? Portanto, irmãos, por causa disso, sejam pacientes até a vinda do Senhor. O que Tiago está orientando os irmãos aqui é manifestarem essa virtude fundamental para a vida cristã,
cristã, que é a paciência, e ele adiciona uma informação importante aqui, que é a vinda de Jesus. Esses irmãos aqui, nessa época, eles tinham uma grande expectativa de que Jesus fosse voltar logo, de forma imediata. Mas o fato mais importante é que, independente de Jesus Cristo ter voltado ou não naquela época, nós sabemos que o Senhor Jesus voltará. Essa é uma verdade bíblica, teológica, absoluta, que nós não abrimos mão e que a palavra de Deus nos ensina categoricamente. No entanto, o que que isso diz respeito à paciência? Isso diz respeito à paciência de que o sofrimento terá um fim completo. Quando o Senhor voltar, tudo isso será resolvido. Então, nós temos uma esperança, nós podemos manter uma vida cristã madura, que sabe lidar com o sofrimento e com as dificuldades, atuando pacientemente, esperando, porque o fim é produtivo, porque o fim é benéfico, porque o fim é seguro. Eu posso confiar nessa realidade. E Tiago, então, ele vai contar uma ilustração muito pertinente para essa orientação que ele trouxe aos irmãos ali e a nós nessa manhã. Olha o que ele diz no versículo 7. Vejam como o agricultor aguarda, ou seja, espera que a terra produza a preciosa colheita. E como espera com paciência até virem as chuvas de outono e da primavera. Havia duas épocas em Israel que a chuva acontecia, que era suficiente para produzir uma boa colheita. Na época do outono e na época da primavera. E essa realidade aqui, ela é exemplificada como uma motivação para que os irmãos também, da mesma forma, fossem pacientes no sofrimento. Por quê? Porque ao visar o produto, o objetivo maior, que é a colheita da plantação, o agricultor, ele não desiste. O agricultor, ele não abandona o seu esforço. O agricultor, ele exerce paciência, porque ele sabe que tudo tem o seu momento certo. Para começar e para terminar. Ele sabe o processo de germinação das suas sementes. Ele sabe o tempo, via de regra, que é exigido para que uma planta tenha condições de depois dar frutos e então ele possa colher esse fruto. Ele está usando essa ilustração para incentivar os irmãos a serem pacientes, ou seja, tudo tem o seu tempo, tudo tem o seu começo e tem o seu desenvolvimento e o seu fim. Por isso, não percam a cabeça, mas tenham a santa paciência, essa paciência que Deus exige de nós. E ele conclui. Depois de contar essa ilustração, ele revisa o que ele acabou de ordenar, porque ele está trazendo aqui um imperativo. Sejam pacientes. Não é uma opção para o cristão. Não é algo que eu vou fazer se eu quiser, se eu estiver disposto. Mas é uma necessidade. Olha o versículo 8. Sejam também pacientes e fortaleçam o seu coração. Por quê? Para ser paciente, é necessário ter força suficiente. Essa força, ela precisa ser desenvolvida no coração do cristão. O coração do cristão é a sua mente, são os seus pensamentos, são os seus valores, são as coisas que você e eu acreditamos. E o que acreditamos, o que confiamos, determina as nossas reações, os nossos passos. O que fazemos é determinado pelo que cremos. Por isso que Tiago diz, sejam pacientes e fortaleçam o seu coração, fortaleçam o seu modo de pensar, fortaleçam os seus pensamentos. E aí a gente precisa olhar para as escrituras, e comparar para ver se, de fato, o que nós, de fato, cremos está em harmonia com as escrituras. Porque se não estiver em harmonia com as escrituras, estará em harmonia com o nosso caráter pecaminoso. E aí a
O pecado, ele gera morte. O pecado, ele não traz resultados benéficos. O pecado, ele divide. O pecado, ele separa. O pecado, ele destrói. Por isso que sempre temos que ter consciência de quem é que está governando os nossos pensamentos. Se é, de fato, a vontade do Senhor, ou se é, de fato, o meu próprio coração. E é interessante que ele termina o versículo 8 da mesma forma com que ele começa o versículo 7. Ele diz, pois a vinda do Senhor está próxima. Novamente, Tiago nos lembra que a doutrina das últimas coisas, ou seja, da volta de Jesus, do retorno de Jesus, é um fator motivacional para que eu seja paciente na tribulação. Por isso, meu irmão, não perca a cabeça, mas tenha santa paciência. Eu sei que não deve estar fácil para você. Às vezes, os resultados que você assiste na televisão não são os esperados. Às vezes, você ainda não está colhendo aquilo que gostaria. E talvez viver aglomerado em casa, né? Isolado em casa, não seja tão simples e tão fácil assim, porque nós, acostumados com essa vida tão corrida, tão cheia de responsabilidades, e aí, de repente, fazemos uma parada, às vezes nos falta recursos financeiros, nos falta trabalho, nos falta a rotina do dia a dia, que às vezes é um percalço para nós, mas agora chega a nos fazer falta, não é mesmo? As coisas nos seus devidos lugares, essa exigência toda desse momento precisa ser considerada da perspectiva futura, porque nós não estamos aqui à toa e nós não estamos aqui sem uma esperança. A nossa esperança está na volta de Jesus, se for na segunda-feira que vem, ou se for daqui 10 anos, ou se for daqui uma vida. Essa não é a nossa maior preocupação. Nossa maior preocupação, e a de Deus, é que em tempos de grande exigência, nós devemos ter a santa paciência. Essa que é a verdade, meus irmãos. Por isso, Tiago, ele continua trazendo esse ensino de forma muito interessante. Olha o versículo 9. Irmãos, não se queixem uns dos outros. Que legal que ele fala isso aqui. Por quê? Porque geralmente, quando nós perdemos a paciência, qual é a primeira área da nossa vida que é afetada? É a comunicação. É o modo como falamos uns com os outros. É o modo como falamos uns dos outros. Você já percebeu? Quando você está de bem com alguém, é fácil falar das suas qualidades. Mas quando você está bronqueado, cabreiro, com raiva de alguém, encontrar os defeitos naquela pessoa, falar mal daquela pessoa é tão fácil, né? É tão fácil você desenvolver esse pecado que não é agradável a Deus. Por que que Tiago nos diz isso? Porque essa é a tese que ele desenvolve em toda a sua carta, sobre a comunicação. Ele tem um capítulo só para falar do poder da língua, o capítulo 3. Mas ele fala isso também no capítulo 1, ele fala também isso no capítulo 4. E ele volta a falar aqui no capítulo 5. Por quê? Porque a maneira como falamos revela o nível de maturidade que nós temos. Tá? Quem é imaturo fala demais. Quem é imaturo fala mal, quem é imaturo calunia, quem é imaturo se queixa pelas pessoas, é a atitude de criança, não é a atitude de um crente saudável. Quem é imaturo fofoca, ele usa errado a sua comunicação, ele destrói as pessoas porque ele fala o que pensa e não pensa para falar. Por isso que Tiago nos lembra e ele fala carinhosamente. E ele se inclui nisso, porque assim como ele começou no versículo 2, chamando a igreja de irmãos, ou seja, vocês também fazem parte, eu sou da família. O versículo 9, ele também diz, irmãos. E ele diz, não se queixem uns dos outros. Filipenses capítulo 2, versículo 14, diz que nós devemos fazer tudo sem queixas e reclamações. E aqui Tiago reproduz esse pensamento que mais tarde foi escrito por Paulo em Filipenses, que Filipenses vem depois de Tiago, e ele dá a razão. Qual é a razão para que nós não devemos perder a paciência e se queixar uns dos outros? Ou seja, para evitarmos conflitos interpessoais. Ele diz, para que não sejam
julgados. Ah, meus irmãos, nenhuma palavra passará sem julgamento de Deus. Ou seja, Tiago está dizendo, quando nós abrimos a nossa boca, nós somos responsabilizados pelo que falamos. Exatamente. Por isso você tem que ter atenção às suas palavras. E ele diz, o juiz já está às portas. O que ele quer dizer com isso? Assim como ele fala do retorno do Senhor Jesus, ele também diz que esse retorno ele vai ser marcado por um julgamento das nossas obras, das nossas atitudes. Nós vamos prestar contas dessas obras. Os salvos em Jesus Cristo não vão prestar contas para serem salvos. Ora, meus irmãos, a salvação é pela graça, não é pelas obras. Mas isso não significa que nós não seremos responsabilizados pelos nossos atos. E a nossa comunicação também será avaliada. Por isso que Tiago diz, o juiz, e aí o juiz na minha Bíblia está em letra maiúscula, não sei se na sua está, é uma referência a Deus, que é o juiz e que julgará todas as pessoas. Então aqui é um alerta que Tiago está nos dando, olha, o tribunal está ali na frente e o juiz já está à porta, ele está chegando. Então, vamos ver como vamos andar. Vamos pensar no que vamos falar, no que vamos dizer. Ah, meus irmãos, às vezes é tão difícil a gente falar algumas coisas que depois que paramos para pensar, nós nos arrependemos. E algumas palavras, às vezes, não têm volta. Nós precisamos estar atentos ao que falamos. Essa é uma época difícil. Essa é uma época que está sendo o nosso caráter muito exigido. Por isso, não perca a cabeça. Tenha a santa paciência. Ah, no sofrimento também, a paciência deve ser imitada. Sim, porque nós temos bons exemplos. Nós não estamos sozinhos nessa trajetória de lutas. Veja o versículo 10 e 11. Tiago diz, irmãos, novamente ele chama carinhosamente a igreja. Irmãos, tenham os profetas que falaram em nome do Senhor como exemplo de paciência diante do sofrimento. Aqui, Tiago não tem em mente nenhum profeta específico, mas nós podemos olhar para trás e ver e pensar em todos os profetas do Antigo Testamento. Tá? Desde os primeiros ali, como Abraão, Jó, Moisés e os demais mais conhecidos, né? Elias, Eliseu, Zacarias, Ageu, Isaías, Jeremias. Irmãos, como esses homens de Deus passaram por lutas e sofrimentos, por causa, inclusive, da sua mensagem contra o pecado, muitos deles foram mortos por causa disso, a espada. Perderam literalmente a cabeça, não porque perderam a paciência, mas porque mantiveram o seu compromisso com o Senhor e com a sua palavra. Portanto, nós não estamos sozinhos nessa trajetória cristã. E então, Tiago nos lembra de que temos bons exemplos. E ele vai dar mais uma ilustração. Olha o versículo 11. Como vocês sabem, nós consideramos felizes, ou seja, você está procurando felicidade no momento do sofrimento? Ouça a voz dos profetas, ouça o exemplo dos profetas. Olha o que ele diz no versículo 11. Nós consideramos felizes aqueles que mostraram perseverança. O que é perseverança? É alguém que não desiste fácil, alguém que persiste, alguém que é contínuo na sua atitude. E a atitude aqui, leia-se, de maturidade. Vocês ouviram falar, ainda no versículo 11, sobre a perseverança de Jó. Quem não ouviu falar na paciência de Jó? Alguns dizem, ah, eu queria ter a paciência de Jó. Pois é, agora Tiago está lembrando da vida de Jó. E diz assim, vocês ouviram falar sobre a perseverança de Jó e viram o fim que o Senhor lhe proporcionou. O Senhor é cheio de compaixão e misericórdia. Jó teve as suas dificuldades, Jó teve as suas fraquezas, você pode acompanhar as suas limitações descritas no seu diálogo com Deus e com os seus amigos no seu próprio livro. Mas é interessante que o texto nos mostra aqui pela palavra de Tiago, pela palavra de Deus, que ainda assim Deus teve compaixão e misericórdia de Jó. E qual foi o final de Jó? Deu a volta por cima, passou aquele momento terrível de sofrimento e Jó
permaneceu comprometido com a vontade do Senhor e Deus o abençoou. E Deus teve compaixão, e Deus retirou a dor, e Deus socorreu, e Deus cuidou, e Deus providenciou, Deus cuidou da vida de Jó. Então a paciência, ela deve ser imitada, nós temos bons exemplos. A paciência deve ser aplicada. Versículo 12 diz, sobretudo, meus irmãos, não jurem nem pelo céu, nem pela terra, nem por qualquer outra coisa. Tiago chama-nos a atenção sobre o perigo de uma comunicação errada, de você começar a fazer julgamentos equivocados, julgamentos da sua própria perspectiva. E ele termina dizendo, seja o sim de vocês, sim. E o não, não, para que não caiam em condenação. É o que Jesus Cristo falou em Mateus capítulo 5, versículo 37. Seja o seu sim, sim, o seu não, não. Ou seja, que a sua comunicação seja uma comunicação franca, aberta, transparente, não equivocada. Que seja temperada com sal. Então, no sofrimento, a paciência ela é necessária, ela deve ser imitada e ela deve ser aplicada. Aí, meus irmãos, nós vamos deixar aqui para o final a dica de Tiago. Qual é a dica de Tiago? Ele rega princípio com prática. Ele traz ensino e ele traz exemplos que nós devemos seguir. Então, vamos começar aqui por princípios. O que, que nós temos que saber e crer? Então, quando o Tiago fala de princípios, ele está dando verdades que nós precisamos crer e desenvolver na nossa própria vida. Ou seja, aquilo que eu creio vai influenciar como eu vou viver. Olha a primeira informação aqui. Por que, que eu tenho que ser paciente no sofrimento? Quais são os princípios que Tiago nos trouxe hoje? Uma revisão aqui. A vinda de Jesus foi falada por Tiago. Ou seja, ele nos ensina que nós devemos ser comprometimento e esperança no porvir. Porque a volta do Senhor nos ensina a sermos esperançosos e comprometidos. Também ele nos ensinou que nós não devemos desperdiçar o que nós já sofremos. A lição do agricultor nos ensina isso. O agricultor ele trabalha, e se ele desistir no meio do caminho, ele perde tudo que ele praticou. Por isso você não é o primeiro sofrimento que você está passando na sua vida. Tá? E se for o primeiro, aprenda que vão vir outros também. Então não desperdice o que você pode conquistar hoje através das dificuldades. Terceiro, lembre-se que Deus é compassivo e misericordioso. Ele cuida de nós. Ele sabe das nossas limitações, das nossas dificuldades. Quarto, existe um juiz. Esse juiz, ele vai nos exigir que nós tenhamos responsabilidades com as nossas palavras e com as nossas atitudes. Lembre-se disso. Em último lugar, você não está sozinho. Lembre-se da lição dos profetas. Os profetas também sofreram, talvez alguns sofreram muito mais do que os nossos sofrimentos de hoje. Mas você pode se espelhar também na vida deles. Homens como eu e você, que venceram e amadureceram. Em segundo lugar, vem a prática que Tiago nos ensinou. Aqui eu quero que você pense comigo o que, que nós devemos praticar e o que, que nós devemos evitar. Então, como ser paciente no sofrimento? Tiago nos ensinou que nós devemos ser como Jesus. Jesus também foi paciente no sofrimento. No sofrimento, nós podemos verificar o potencial do nosso coração. Por quê? Porque o nosso coração, ele pode ser capaz de coisas muito ruins. O que falamos, o que pensamos, o que agimos, revela o que está no nosso coração. A boca fala do que está cheio o coração. Por isso, evite pecar. Cuidado com o seu coração. Ele pode lhe passar uma rasteira. Então, fortaleça a sua mente com boa informação. A mente tem que ser cuidada. E onde nós encontramos boa informação? Na Bíblia, na palavra de Deus. É lá onde você pode alimentar o seu coração. E por fim, valorize cada palavra, pois as palavras são importantes, meus irmãos. Tudo que falamos precisa ser pesado, precisa ser ponderado, precisa ser temperado com sal. Por que que nós temos essa preocupação, meus irmãos? Porque essa época está exigindo muito de
abençoe, que o Senhor nos guarde, nos proteja, nos dando paciência em meio ao sofrimento. Essa é a nossa oração em nome de Jesus. Amém. Que Deus te abençoe, não perca a cabeça, mas tenha santa paciência. Irmãos, nós tivemos um pequeno probleminha no nosso final da mensagem, mas que nós possamos refletir nessa mensagem ao longo do nosso dia e ao longo da nossa semana. Como que nós temos lidado durante essa quarentena? Será que nós temos aproveitado essa quarentena para desenvolver a nossa paciência? Como é difícil, né, irmãos? Como Deus tem trabalhado com o nosso coração nesse período. Eu queria convidar você a orar nesse momento, para que Deus possa continuar trabalhando nas nossas vidas. Feche seu olho nesse momento. Quero convidar você a fazer uma oração. Senhor Deus Todo-Poderoso, obrigado mais uma vez pela tua palavra que foi transmitida nesse culto. Obrigado porque o Senhor continua a transformar as nossas vidas, Deus. Obrigado pela vida do pastor Ricardo, que o Senhor tem usado para trazer a tua verdade para os nossos corações, Deus. Deus, que nós tenhamos atitudes diferentes, Pai. Que nós possamos aproveitar essa quarentena para ser transformados, Pai. Que nós possamos desenvolver essa virtude, Deus, que é a paciência, Pai. Que nesse período de quarentena nós possamos desenvolver uma santa paciência, Deus. Nos abençoa, Pai, nos capacita, Deus, que o teu Santo Espírito possa nos conduzir. Em nome de Jesus. Amém. Irmãos, estamos terminando o nosso culto aqui da manhã. Eu tenho um pequeno aviso para deixar para os irmãos. Na sequência, nós teremos nosso vídeo com os avisos das nossas programações, mas tem um especial que eu gostaria de para os irmãos ficarem atentos. Agora, nossa próxima live, agora à noite, às 19 horas, nós teremos a Ceia do Senhor. Então, nós já fizemos no mês passado a ceia online. Agora, à noite, nós teremos novamente a Ceia do Senhor online. Então, você vai ter agora, até de noite, para separar aí os elementos da ceia. Então, o suco de uva e o pão. Então, prepare aí para a noite, para que à noite você possa reunir você, a sua família, as pessoas que estão aí na sua casa, que a nossa recomendação qual que é? Quem deve participar da ceia? As pessoas que já aceitaram o Senhor Jesus, que estão em comunhão com a sua igreja, ok? Essa é a nossa orientação. Então, nós convidamos você que está habilitado a participar da ceia, que reúna com a sua família, essas pessoas que vão participar, e estejam prontos, que no culto da noite nós celebraremos a ceia do Senhor. A todos um ótimo dia, Deus os abençoe. Um novo episódio no YouTube da Igreja. Não percam! Para os adolescentes, temos as lives no Instagram dos Reds, todos os sábados às 19h30. Não percam essa oportunidade de aprender mais de Deus de uma forma mais dinâmica. Convide seus amigos e estejam lá! Você que é jovem agora tem um compromisso marcado no próximo sábado, às 19h30 no Zoom. Fale com o Bruno ou com a Bia Rosa para mais informações. E não percam! A EBD é uma excelente oportunidade para estudar mais profundamente a Palavra de Deus. As aulas dos adolescentes acontecem toda segunda-feira, às 17h30, através do Zoom. Fale com a Jéssica ou com o Rodrigo para participar. O tema da EBD é: No que um cristão crê?
Para os adultos, as aulas da EBD do Estudo Cronológico da Bíblia acontecem todo domingo, às 10h15, na página do Facebook da Igreja. Os professores Rodrigo e Matheus estão prontos para tirar todas as dúvidas. Não percam! Dizimar e ofertar é um privilégio dado aos cristãos como consequência de um relacionamento harmonioso com Deus. Se você entende isso, pode entregar seus dízimos e ofertas através de depósito ou transferência bancária diretamente na conta da Igreja, que aparece aqui embaixo na tela. Não se esqueça de enviar o comprovante para o Orlando ou para o Bruno, ok? Como é bom receber uma mensagem ou uma ligação inesperada de alguém, apenas para perguntar como você está. Faça isso. Aproveite a tecnologia para matar a saudade dos irmãos da Igreja e pode praticar a comunhão mesmo em tempos de isolamento social. Esses foram os nossos avisos. Que Deus os abençoe e uma boa semana!